Fala galera, tá começando mais um Na Garagem e hoje com a gente a banda Antimilk. Olá meninos, beleza. Olá. Tudo bem? Querido. Sejam bem-vindos ao programa. Obrigado. Apresenta a banda pra gente. Então, a banda é composta por Gabriel Castro na guitarra, Caio Fabrícios no baixo e no vocal, Rafael Esquerda na bateria e eu, Vinícius Lima, na guitarra e no vocal. A banda já está formada há algum tempo, já passaram alguns integrantes, o nome mudou. O que que mudou de lá para cá, principalmente? Ana. Assim, a banda começou comigo e o Caio no Salesiano, ele me convidou e tal. Montamos uma banda com outro baixista e um outro guitarrista. Muito rapidamente o guitarrista saiu, porque ele era preguiçoso, e aí entrou o Vinícius, que também é preguiçoso. Mas, e aí foi trocando, chegou uma época que o nosso baixista teve que se mudar para São Carlos, né, o Marcelo, e aí essa banda se chamava Upside na época, né? Ela meio que acabou. Aí depois de um tempo o Vini e o Caio me ligaram, sei lá o que que eles fizeram, falando que tinham umas composições e que queriam voltar a trabalhar, a tocar e tal. E aí era Paul Aber, no caso, a música. E aí a gente voltou como um trio em 2008. E com o tempo a gente foi fazendo show. O Gabriel já era amigo, já tinha tocado com ele em outras bandas. E a gente decidiu chamar mais um guitarrista para dar mais um peso na banda, que estava muito seco, a gente achava, pelo menos. E aí colocamos o Gabriel, que a gente já conhecia, toca já com a gente. E aí agora estamos aí, Antimilk. E por que Antimilk? Quem é o Porque intolerante? não. Então, eu sou Nossa, lindo. intolerante, falaram que eu era, me diagnosticaram como sendo, mas na prática mesmo, eu bebo bastante leite. Desculpa aí, galera, mas é a verdade. Era tudo uma farsa. Vocês acabaram de gravar em estúdio a Song About the New Days. Como é que foi o processo? Conta aí. A gente gravou lá no Casa 22 do Igor, um amigo nosso, parceiro. E história engraçada lá com o carro que a gente foi, que era do meu pai, e pegou fogo no motor. No meio da BR-101 a gente ficou parado porque tava sem água no carro. Mas a gravação foi mais ou menos uma semana, né, de gravação. E trabalhando pesado com guitarra, baixo e bateria lá na casa dele, os pais dele sofrendo e dando frutas e pão pra gente, né? Foi bem divertido, assim, pelo lugar, que é uma casa, é um lugar bem aconchegante pra gente, e pelo trabalho que foi feito pelo Igor, que conseguiu deixar a música bonita. Exatamente do jeito que a gente queria. Bom, e vocês já estão gravando outras músicas ou essa foi o princípio, assim? A gente não está gravando ainda, a gente está na pré-produção, né, produzindo as músicas. Estão surgindo alguns trabalhos do Caio, do Vini, que a gente está pré-produzindo, estamos no estúdio quebrando cabeça, para mais tarde a gente poder gravar, né? Não sabe ainda em que estúdio, vamos tentar o orçamento colaborativo, né, para ver grana para a gente poder gravar e já gravar o disco logo. Já com essas Sim, músicas que estão já com gravando essas desde agora. músicas que estão chegando, algumas já estão há mais tempo, né? E gravar o disco e a ideia é lançar em março do ano que vem. E todos vocês têm ou já tiveram uma outra banda, né? Um projeto paralelo. Isso influencia no trabalho do Antimilk? Influencia, logicamente, primeiro pela questão de tempo, né? Eu toco com Antimilk, Adios e Cassius Marillacs. E trabalho ainda de road, né, de algumas bandas capixabas. E então a questão do tempo é a primeira coisa que, digamos, que prejudique a banda. E mas depois a questão de trazer a sonoridade de outras bandas para cá acontece bastante, assim, principalmente comigo. Não só de outras bandas, também costumo colocar muito da sonoridade que eu ouço, assim, geralmente que eu componho, coisas diferentes da banda. Eu gosto de algumas coisas que eu acho que tem a ver, eu gosto de incorporar no som do Antimilk, que eu acho bem interessante. Então vamos de música Vamos agora? lá. Então, galera, na segunda parte do programa tem mais papo com a Antimilk, que vocês conferem ou ouvem isso.
down.